A TV Educativa do Mato Grosso do Sul apresenta mais uma produção regional. Boa tarde. O programa Som do Mato está começando hoje, dia 4 de dezembro, aqui na TVE, Canal 4. Para esquentar ainda mais essa tarde, nós vamos receber aqui dois músicos sul-mato-grossenses que tocam instrumentos parecidos, mas que na verdade são bastante diferentes. São dois gaiteiros. A diferença desses instrumentos está no som e também no tamanho. Eles seguem o mesmo ritmo, melodias quase que chorosas, mas retratam o tempo e a história de um povo. Eu estou falando da gaita. A gaita também é conhecida como acordeon ou sanfona, mais popularmente conhecido como sanfona. E a gaita de boca, que é um instrumento bem simples, é conhecido como harmônica também, e no assopro produz sons diferentes. Mas enfim, são instrumentos por si só maravilhosos, mas que sem músicos maravilhosos não vai dar em nada. O Som do Mato vai apresentar hoje esses dois grandes gaiteiros, que são o Dino Rocha e o Orlando da Gaita. O Orlando já está aqui com a gente, com violão e gaita na mão, mas antes da gente começar, eu quero dar um alô para vocês de tudo que está acontecendo na cidade e do que já rolou também. Hoje pela manhã, no Calçadão da Barão, no projeto Sem Censura, da Sense, teve batuque e muita capoeira com o grupo Filhos da Jamaica. E para quem gosta de música clássica, hoje às 9 da noite, a Sense está promovendo também, na Igreja Presbiteriana Central, aquela ali na Dom Aquino, bem do lado da Telemes, o concerto de Natal, que já é de praxe, vem sendo feito há vários anos. Esse concerto será apresentado pela Sociedade Coral e Orquestra Clássica de Mato Grosso do Sul, com a regência do maestro Vitor Diniz, com a participação de vários solistas, inclusive da meio-soprano Viviane Carvalho, que tem uma voz muito bonita. E o Jorge Benjó amanhã, se vocês estão sabendo, a mídia está aí a todo vapor, no Morenão, às 21 horas, com a banda do Zé Pretinho, trazendo muita alegria para a gente aqui em Campo Grande. Mas se você ainda estiver com espírito boêmio, neste sábado super encalorado, né, aproveitando o clima de agitação que acontece nos finais de semana, as pessoas dormem mais tarde. A partir da 1 da madrugada, estreia no Farol Bar, hoje no seu segundo dia, o programa Perdidos na Madrugada. Mas só que sobre isso, quem vai falar é o Orlando, que está aqui do meu lado. Boa tarde, Orlando. Boa tarde, Mística. Orlando. Tarde a todo mundo que está nos assistindo nesse momento. Como é que um corumbaense, criado com pirão de peixe, cresceu na roda de samba, virou um tocador de blues? Como é que você explica isso? Essa história é muito interessante, porque antes de tocar blues, eu já tocava samba, né? O samba foi uma coisa muito forte na minha vida. Eu sou filho de um instrumentista, de um sambista, naturalmente, e nasci no meio dessa coisa toda, no meio dos percussionistas, no meio da escola de samba. Convivi muito tempo com o povo, né, da escola de samba, os que trabalham na parte instrumental, os que trabalham na própria produção de uma escola, os que levam essa escola à avenida, né, levam para a avenida para poder mostrar a sua arte. Então eu vivi muito essa influência e posteriormente eu me mudei para São Paulo, né, e foi exatamente onde eu comecei a tocar gaita, comecei a desenvolver essa coisa de gaita. Eu descobri esse instrumentinho, vi uma rapaziada fazendo um som. Mas tem uma particularidade, hein, gente? O Orlando, na verdade, ele era conhecido como o Folha. Ele vai contar essa historinha rapidinho pra gente. Exatamente, o Folha foi porque eu cheguei em São Paulo, eu devia ter aí uns 16, 17 anos, e eu ainda não tocava gaita, eu era só percussionista. Participei de uma roda de som, olhei, vi a rapaziada fazendo um som, foi ali onde eu vi a gaita, vi 3 gaiteiros tocando com uma intensidade fantástica, e eu me apaixonei pelo instrumentinho.
E eu só era percussionista. E como eu não tinha uma gaita na mão, eu faço um som na folha também. Eu tiro notas numa folha e peguei uma folha, voltei na roda e continuei tocando. Daí surgiu o nome Folha. Quando viram que eu fazia som numa folha, com certeza me colocaram um apelido de E eu sei Folha. dessa história porque ninguém acreditou. O que você está tocando, cara? Não, estou tocando com uma folha. Com certeza. Mas então aí surgiu o blues na sua Aí vida, né? surgiu o blues na minha vida, foi quando eu me deparei com a gaita e me toquei que era um instrumentinho que eu também poderia desenvolver além da percussão. Foi quando eu comecei a tocar gaita, comecei a tocar Dylan, comecei a ouvir Johnny Winter, John Mayall, Neil Young, enfim, vários outros, John Lee Hooker, essa rapaziada. E foi quando eu tive o contato com blues, com essa coisa de tocar gaita com blues. E é bom lembrar também que o blues não é só um tipo de música, né? O blues é um estado de espírito, né? O blues, ele vem de uma palavra em inglês, chama o blue, o azul, um sentimento de tristeza, né? Aqueles negros que colhiam algodão. Essa música, ela viajou, ela voltou para os Estados Unidos. E realmente é uma melancolia, um sentimento de melancolia. Eu vou pedir para o Orlando cantar uma música dele que se chama Sentimento Blue. Vamos lá? Vamos lá. Sentimento Blues. Sentimento Blues é uma música que fala de um pouco daquele cara que é apaixonado e que ao mesmo tempo ele vive essa solidão e se expressa dessa Como forma. todo bom bluseiro. Ah, se eu cantasse assim, só mais um blues, alguém diria que eu estou afim e apaixonado por aquela que não olha e nem se torce para mim. Há de ser sempre assim. Quando se tem alguém que a gente ama e quer demais, todas as vezes que eu a vejo, não me contenho e quero ser seu guardião. Tomara que eu consiga suportar tanto mistério em seu olhar. Tomara que eu consiga suportar tanto mistério em seu olhar. Todas as vezes que eu a vejo, não me contenho e quero ser seu guardião. Ah, se eu pudesse então mudar o mundo cão que a gente insiste em acreditar nessa maneira descarada de preconceitos no momento de se amar. Tomara que eu consiga suportar tanto mistério em seu olhar. Tomara que eu consiga suportar tanto mistério em seu olhar. Todas as vezes que eu a vejo, não me contenho e quero ser seu guardião.
se eu pudesse então mudar o mundo, cão, que a gente insiste em acreditar. Ah, todas as vezes que eu a vejo, não me contenho e quero ser seu guardião. Tomara que eu consiga suportar tanto mistério em seu olhar. Tomara que eu consiga suportar tanto mistério em seu olhar. Todas as vezes que eu a vejo, não me contenho e quero ser seu guardião. Esse é o bluseiro. Isso é o sentimento blues. Só que o Orlando morou também na beira do Rio Paraguai muito tempo, né? Eu falei que ele foi criado a Pirão, né? E aí ele adquiriu o gosto pelas coisas simples, pelas pessoas simples, aprendeu lendas, aprendeu a contar histórias, a ouvir histórias. Tinha uma avó paraguaia que contava muitas coisas. E dessa convivência, né, ele acabou transformando em música. E tem uma que chama Velho Zusa, Pescador. Você conheceu o Velho Zusa? Quem que foi esse Velho Zusa, Orlando? Velho Zusa, na realidade, ele é um personagem criado pela minha infância, né? Criado pelas minhas lembranças e criado por tudo aquilo que eu aprendi na beira do rio. Velho Zusa é exatamente aquele sujeito que morava do outro lado do rio e que vivia muito bem, que tinha de tudo, tinha seu leite, seu gado, Sua plantaçãozinha. Tinha sua subsistência e não precisava vir do lado de cá do rio para sobreviver. E um dia o rio subiu, um dia o rio encheu além da conta. E a natureza fez com que esse povo viesse para o lado de cá, em consequência da perda dos seus, sabe, de tudo aquilo que para eles significava a subsistência. Esse povo veio para o lado de cá, sem terra, sem informação nenhuma, sem estrutura para sobreviver no meio social do lado de cá do rio, né? Que já para eles era uma coisa muito esquisita por serem pescadores. Eles eram pescadores, eles eram ribeirinhos e tiveram que vir para o lado de cá e se transformaram em favelados, né? E sem o mínimo de condições. E a própria sociedade os discrimina. Perderam Então, terra, perderam tudo. E vieram tentar a vida do lado de cá. Então é sobre isso que eu vou contar um pouco, que é a história de uma dessas pessoas, chamada Velho Zusa. Assuntando a beira do rio, bem lá de trás da cerca do meu milharal, via lá longe vinha um velho navio, feito
joga lumezinho na luz do luar. Boieiro, me leva esse gato pra longe daqui, que eu vou tentar lá na cidade um jeito pra viver. Só volto por essas terras se Deus permitir, que a natureza do homem se faça prazer. E eu venho ajuntando à beira do rio, via que as águas vinham lamber meu quintal. Ora o compadre Joca também se foi, levou sua família pro lado de lá e foi tentar lá na cidade um jeito pra viver. Me lembro que na mocidade foi bom pescador, mas hoje a vida na cidade não lhe dá valor. Mas hoje a vida na cidade não lhe dá valor. E eu venho assuntando a beira do rio, rezo a Deus que me conceda o dom desse lugar. Eu venho assuntando a beira do rio, bem lá de trás da cerca do meu milharal. Eu venho assuntando a beira do rio, via que as águas vinham lamber meu quintal. Eu venho assuntando a beira do rio. Tem uma história linda em relação a essa música. Vou contar aqui, viu, Orlando? O Orlando, vocês sabem, é meu parceiro de música. A gente divide palco já há 4 anos. E a gente, um dia estava cantando na Penha, a gente cantou essa música e tinha um artista plástico de Cuiabá participando de uma exposição aqui, Tudo é um Mato Só. E ele procurou o Orlando e falou assim: cara, eu quero falar uma coisa para você, eu estou super emocionado, porque eu era um daqueles que morava do outro lado do rio, e quando eu voltei para a margem do lado de Corumbá, simplesmente fiquei pobre e fui embora para Cuiabá. Isso emocionou muita gente. Bom, vamos deixar o Pantanal um pouquinho de lado e vamos entrar na cidade. Orlando, que história é essa de Perdidos na Madrugada? Um show, um espaço cultural, como é que é isso? Perdidos na Madrugada. Perdidos na Madrugada foi um projeto que eu criei em função de uma produção artística que eu comecei a fazer, quer dizer, uma tentativa, né, com muito esforço, no espaço cedido pelo Farol, né, pela choperia do Farol. Então, eu projetei essa ideia. Eu gostaria que houvesse uma espécie de harmonia entre todos os músicos. E para que isso aconteça, eu sempre dizia que a gente precisava dar condições, dar espaço e realmente fortalecer o som, fortalecer a arte de tocar, né? Então, produzir alguma coisa para que esses músicos possam chegar até lá e mostrar o seu trabalho. O projeto Perdidos na Madrugada,
Ele vai rolar de quanto em quanto tempo? Assim, São então? 2 shows, né? Eu Final de pretendo semana? fazer 2 shows por mês, né? Um na primeira quinzena e o outro mais próximo, na segunda quinzena. Fazer 2 shows com talentos diversos que nós temos aqui no Mato Grosso. E a gente até vai dar uma força para vocês, vamos estar divulgando. Com certeza. Bom, como o nosso tempo é curto, né? Eu quero falar um pouquinho, perguntar para você do seu primeiro trabalho em Campo Grande, foi o Zagaia. E esse nome tem alguma coisa a ver com aquela vara de cutucar onça? Esse nome Zagaia. Zagaia realmente ela é uma arma, né, usada para caçar onça. E essa coisa vem, esse dito popular, né? Não cutuque onça com vara curta. Né? Exatamente, porque a zagaia ela é uma ponta de ferro. Tipo uma lança, assim. É como se fosse uma lança encaixada na ponta de uma vara realmente comprida, para que você acue a onça na árvore e a onça te dá o bote no zagaieiro e é onde ele apara a onça, né? E o zagaieiro é considerado uma das pessoas de mais coragem no Pantanal, né? Justamente por ter essa... Apara a onça na unha, exato, vamos dizer assim. Então vamos atrás dessa onça. Mano a mano. Vamos atrás dessa onça, Vamos então. atrás, vamos contar alguma coisa da zagaia, realmente, né? Eu sou como um passarinho que faz um ninho de palha bem no canto da cumieira, onde a companheira me atraia. Rajada de vento não me derrube o ninho de paia, que eu vou voltar pra fazer outro, nem se for no fio da navalha. Se a chuva molhar minhas asas demais e eu não puder voar, eu vou caminhar pela beira do mar, guardando meus uiais. Depois como um pantaneiro que bem maneja a zagaia, eu faço pouco do perigo que fica escondido de tocaia. Depois como um pantaneiro que bem maneja a zagaia, eu faço pouco do perigo que fica escondido de tocaia. E o vento que vai libertar minha voz viaja de norte a sul. Meus olhos se perdem no azul desse mar, lembrando meu bem de nós. Depois como um pantaneiro que bem maneja a zagaia, eu faço pouco do perigo que fica escondido de tocaia. Se a chuva molhar minhas asas demais, eu não puder voar, eu vou caminhar pela beira do mar, guardando meus uiais. E vou como um pantaneiro que bem maneja a zagaia. Faço pouco do perigo que fica escondido de tocaia. E vou como um pantaneiro que bem maneja a zagaia. Eu faço pouco do perigo que fica escondido de tocaia. Depois como um pantaneiro que bem maneja a zagaia. Na verdade, a gente tem muito papo ainda para levar, mas infelizmente a gente não tem todo o tempo. Mas olha, está feito o convite, hoje à noite, à 1h, no Farol Bar, direção artística do Orlando, que está trabalhando lá com o bar, tem que estar com uma cara nova, isso é muito legal, é um espaço cultural, um espaço para todos nós, todos os músicos daqui. E eu quero te parabenizar pelo trabalho, quero te desejar muito sucesso, e hoje à noite a gente vai estar lá cantando junto para vocês, no Perdidos da Madrugada. Orlando, muito obrigada. Obrigado a vocês, obrigado por esse espaço, por essa oportunidade com que a gente tem para poder cantar o que a gente faz. Muito obrigado. É isso aí. Daqui a pouco você vai curtir ao vivo
a música vencedora do terceiro Festival Universitário da Canção, Migalhas. Fica ligado, a gente vai dar um tempinho e já volta daqui a pouco. Passe suas manhãs de domingo na TVE. Às 7 horas, Missa de Aparecida ao vivo, direto de Aparecida do Norte. 8 horas, primeiro movimento, a música erudita com tratamento especial para televisão. 9 horas, Viola Minha Viola, a verdadeira música regional brasileira. Inesita Barroso apresenta o programa que é sucesso há mais de 10 anos. E às 10 horas o espetáculo é ao vivo. Bem Brasil, direto da Universidade de São Paulo. O melhor da música popular brasileira. Sempre um grande show para você. Domingo de manhã, fique na TVE, a TV pública de Mato Grosso do Sul. No verão, aumentam os casos de diarreia infantil. Se a criança evacuar muitas vezes ao dia, cuidado. O seu bebê está com diarreia. Mas não deixe de alimentá-lo. Ele precisa do seu leite para ficar curado. Não dê remédios. Dê o soro de reidratação oral. Você consegue o soro de graça no posto de saúde. Se for preciso, faça o soro em casa. Veja como é fácil. 1 litro de água fervida, 2 colheres de sopa de açúcar e meia colher de chá de sal. Dê o soro ao bebê em pequenas porções, muitas vezes ao dia. Não se esqueça disso. A diarreia mata. Há 70 anos estou em plena atividade profissional. Entretanto, milhares de brasileiros com mais de 50 anos estão fora do mercado de trabalho em função da idade. Pensem bem sobre isso. Valorizar o trabalho dos mais velhos. Utilizar suas experiências, seus conhecimentos adquiridos ao longo da vida. São formas de respeito e sabedoria dos mais jovens. Você sabia que 26% dos estudantes de primeiro e segundo graus do Brasil são viciados em algum tipo de droga? E o que está sendo mais consumido atualmente é o crack, uma droga mais acessível, mais destrutiva e que em 90% dos casos causa dependência. Isso sem falar no álcool e nos remédios. É o que nós vamos estar discutindo com especialistas e você, telespectador. Conversa franca, ao vivo, segunda-feira, 9h30 da noite, depois do Roda Viva, aqui na TVE, a TV pública de Mato Grosso do Sul. Já estamos de volta com os nossos amigos vencedores do terceiro Festival Universitário da Canção aqui. Os festivais de música têm a função de descobrir novos talentos, de questionar, né? E o Som do Mato vai estar sempre atento ao novo. Então, essa rapaziada que está aqui, que é o Carlos, o Jader, o Carlos, o Jader e o Alessandro. Boa tarde. Boa tarde. Olha, o Alessandro é o autor da letra da música Migalhas, que foi a vencedora do festival. Explica uma coisa pra gente. Você resolveu fazer uma música para ganhar esse festival, porque é uma crítica, a letra da música tem uma crítica social forte e essa crítica está na mídia. Como é que é essa história? Olha, absolutamente. Essa música começou a ser escrita em 1990. Aí, eu e o Jassa, no ano passado, nós demos uma nova cara para ela, conhecemos o Jader e fizemos uma nova música. E aí virou Migalhas, né? E virou Migalhas. Esse foi o primeiro festival que vocês participaram? Esse foi o primeiro festival, juntos, né? Como grupo, nós três. Porque vocês agora estão falando que vocês estão trio. Vocês estão tocando, ou pretendem daqui pra frente iniciar um trabalho? Olha, já começou. O que falta é espaço. Aqui em Campo Grande o que falta é espaço. Tem certeza? O que falta é espaço para os dois, principalmente, que estão tocando. Né? Então
Então, ó, vocês viram hoje, já tem um espaço cultural do Farol aí, tem... E é o seguinte, moçada, é duro, mas tem que ir à luta. Então, olha, vamos mostrar então a música que ganhou a melhor letra e melhor música também do festival, a você que está aí nos assistindo. Vamos lá? Vamos lá. Meninos pela estrada caminham famintos, meninos sem futuro, eles querem migalhas, migalhas nada mais que migalhas. Meninos dessa estrada, meninos de mãos atadas, meninos em busca de nada. Eu acho que eu vi um menino índio, negro, branco, esquálido, buscando comida no vento, buscando abrigo no tempo, buscando dinheiro no corpo. Meninos ladrões culpados, apenas marginalizados, apenas migalhas. Eles querem dançar, eles querem comer, eles querem amar, eles querem viver, eles querem dançar, eles querem comer, eles querem amar, eles querem viver, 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 viver. As ruas machucam o coração, as armas já não são mais brinquedos, o talo numa flor que sangra não esconde a dor. As ruas machucam o coração, as armas já não são mais brinquedos, o talo numa flor que sangra não esconde a dor. O talo numa flor que sangra não esconde a dor, não esconde a dor. Ndeira laia, laia, ndeira laia, ndeira laueira, laueira laia, dançar. Ndeira laueira, laueira laia, comer, comer. Ndeira laueira, laueira laia, rama, rama. Ndeira laueira, laueira viver, laia, ndeira laia. É pena que o futuro de um país seja tratado apenas com restos e migalhas. Eles querem dançar, eles querem comer, eles querem amar, eles querem viver, eles querem dançar, eles querem comer, eles querem amar, eles querem viver, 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 viver. Ndeira laueira, laueira laia, rama, rama. Ndeira laueira, laueira laia, comer, comer. Ndeira laueira, laueira laia, dançar, dançar. Ndeira laueira, laueira viver,
Obrigado. Gente, eu quero agradecer por vocês terem vindo aqui, dizer que nós temos esse espaço, que vocês usem quando quiser e que vocês sigam firme nessa estrada, que essa parceria vá muito longe. Muito obrigada. Obrigado a você. Bom, mais de 18 LPs gravados, diversas participações em discos com artistas como Almir Sater e outros músicos consagrados. É atualmente o músico mais requisitado para gravações e parcerias. Vocês sabem de quem eu estou falando? Do Dino Rocha. Mas você vai ter que esperar um pouquinho, que eu vou dar um intervalo e daqui a pouco eu volto. Na segunda-feira à noite, a TVE apresenta 3 dos melhores programas da TV Cultura de São Paulo. 7h30 da noite, Repórter Eco, o primeiro telejornal inteiramente voltado para a ecologia, com matérias e reportagens do Brasil e do mundo. Às 8 horas, Roda Viva, o melhor e mais importante espaço de debates da televisão brasileira ao vivo. E às 9h30, Vitrine, um programa que fala dos outros programas e mostra os bastidores dos meios de comunicação com muita criatividade. Segunda-feira à noite, fique na TVE, a TV pública de Mato Grosso do Sul. No dia 7 de dezembro, nós estaremos no Teatro Araci Balabanian, às 8h30 da noite, fazendo a nossa pequena homenagem à música sertaneja de raiz. E a gente espera você lá. O Brasil é um recordista mundial em acidentes de trânsito. São 350 mil por ano, quase 1.000 por dia, com mais de 50 mil mortes. 72% dos acidentes são causados por imperícia, imprudência ou embriaguez do motorista. Não basta criar leis e melhorar os sinais. A educação para o trânsito deve começar cedo, em casa e na escola. Passe suas manhãs de domingo na TVE. Às 7 horas, Missa de Aparecida ao vivo, direto de Aparecida do Norte. 8 horas, Primeiro Movimento, a música erudita com tratamento especial para televisão. 9 horas, Viola Minha Viola, a verdadeira música regional brasileira. Inesita Barroso apresenta o programa que é sucesso há mais de 10 anos. E às 10 horas o espetáculo é ao vivo. Bem Brasil, direto da Universidade de São Paulo. O melhor da música popular brasileira. Sempre um grande show para você. Domingo de manhã, fique na TVE, a TV pública de Mato Grosso do Sul. Repórter Eco, um telejornal totalmente voltado para a ecologia. Produzido pela TV Cultura de São Paulo. Apresentação de Flávia Lippe. Segunda-feira, 7h30 da noite, aqui na TVE. Fique ligado que todo final de semana tem rolado Projeto Verão Brahma, lá nos Altos da Afonso Pena, com shows maravilhosos. Já teve aí o Itamar Assunção, Dominguinhos, Oswaldinho do Acordeão, a Tânia Alves. Fica ligado, hein? E você aí que está assistindo ao Som do Mato, você tem alguém que você gostaria que viesse no programa? Já me pediram, inclusive, para trazer o Inverno Russo. A gente vai trazer, assim que a gente conseguir acomodá-los nos nossos estúdios. Ligue para cá, indique os nomes da sua preferência. Os nossos telefones são 741-3007 e 741-3100. Ou então escreva para a Rua Estrela do Sul, 679, Jardim Alegre.
Tem gente que questiona a identidade musical sul-mato-grossense, alguns até afirmam que nós não temos uma música, né, de um estilo definido. Mas aqui do meu lado tem alguém que não pensa do mesmo jeito. Boa tarde, Dino. Boa tarde, Mística. Boa tarde, amigos da TVE. Dino, qual a sua opinião? Na sua opinião, a música que mais combina com o estado, qual que é, hein? A música que mais combina com o nosso estado é o chamamé, a polca paraguaia, que a polca paraguaia é mesclado com chamamé. Então é a música regional do nosso estado, é o chamamé, é sanfona, o violão, o contrabaixo. É o chamamé, a polca paraguaia, que é a música regional do nosso estado, do Mato Grosso do Sul. Você acha que o chamamé vai resistir aos outros tipos de música? O chamamé toda a vida, né? Ele já resistiu e ele vai resistir vai imperar muitos anos ainda, né? Pode vir rock, pode vir tudo, mas não tem jeito, né? Aqui no estado do Mato Grosso vai continuar sempre o chamamé, a polca paraguaia, a sanfona, o violão e a serenata, né? Que ainda existe hoje. Olha, o Dino, ele tem trabalho de montão. Apesar desses 18 LPs que eu falei que ele já gravou, ele está sempre tocando, né? Está tocando em festas. E eu vou pedir para ele tocar uma música, que ele não é de muito papo, né? Ele já falou, ó, não sou de muito papo, meu negócio é tocar. Vou pedir para você tocar o Curupi. O Curupi. Que música é essa, Dino? Essa música é um chamamé, uma música de autoria minha, está gravada no mais recente LP do Dino Rocha, pela gravadora Sauá, uma gravadora, inclusive, que é nossa daqui de Campo Grande. Sim, Paulinho, do Guilherme Rondon. Exatamente. Essa música é um chamamé. A música do Mato Grosso do Sul é o estilo do nosso, o Curupi. Esse é aquele gaiteiro que toca, ninguém consegue ficar sentado, né? Pouca gente sabe, mas o Dino Rocha é um dos poucos músicos que vive literalmente de música, né? São várias apresentações por mês, né, Dino? Graças a Deus, né, mesmo? A gente trabalha no estado inteiro e ó, o Dino é muito querido, viu, gente? E famoso, assim, daquele de arrastar multidões. Vocês aqui não sabem. Eu agradeço isso aí, o povo matogrossense, né? O povo brasileiro, que através dos trabalhos, serviço da gente, a gente vai, de degrau em degrau, a gente vai chegando lá, né, mesmo?
Sem dúvida. O que dá mais? Venda de disco ou show na fazenda? É show na fazenda. É? Show na fazenda, porque a venda de disco... Tem que ver, porque na fazenda às vezes não tem nem luz, né? Para o cara ter um toca-disco, tocar o disco, quer dizer, tem que ser ao vivo mesmo, né? Tem que ser ao vivo, né? Sanfona e violão, né? É a música é nossa, um né? Carisma, é um autêntico, né? É o baile pantaneiro, é a música matogrossense, a música pantaneira, é a música nossa, né? É a sanfona, o violão e é isso aí, né? É a música nossa mesmo. Escuta, você aprendeu a tocar esse instrumento por influência do Zé Correia, como é que foi? Não tem nada a ver, Misca, uma coisa com outra, né? Eu com 8 anos de idade que eu... É uma história até meio complicada para contar, né? Mas... Tinha um irmão meu que tocava acordeão, vou resumir. E ele... Fatalidade do destino, ele faleceu, né? Tinha 20 anos. E aconteceu, faleceu, e eu comecei a querer tocar sanfona. E peguei a sanfona e toquei. Com 9 anos de idade, eu peguei a sanfona e toquei, né? Então, olha que só. eu vou explicar mais o que, né? Bom, segundo Dominguinhos, quem toca tem que tocar desde cedo, porque depois de velho não aprende. Tem que começar de novo, né? Escuta, olha, aqui chegou um pedido, isso já o telespectador já ligou aqui, o Pablo Binder, do bairro São Francisco, pediu para você tocar Mercedita. Vamos atender o pedido dele? Nós combinamos outras coisas aqui, mas olha, isso é legal, né? O telespectador está participando do programa. Bom, a gente atende, né, Michel? Vamos atender, depois a gente toca outra na sequência. Isso, tudo bem. Essa música é uma música muito famosa, né? Já foi regravado por vários artistas. E no mais recente LP do Dino Rocha eu regravei essa música. E tive muita sorte com ela. Então vamos atender o pedido do nosso Claro! Esses músicos fantásticos que você trouxe aqui. Esse aqui, minha direita aqui é o violonista, meu amigo Nivaldo Garcia, grande violonista. Muito prazer, Nivaldo. Já teve conjunto há muitos anos, né? E hoje a gente está lutando junto aí, tocando junto sempre, né? Amigo da gente particular. E à minha esquerda aqui o contrabaixista Maurício Esquivel, meu compadre. Faz muitos anos também que a gente trabalha. E esse baixo dele é bonito, hein? Esse baixo é muito mesmo. Escuta, Dina, o Almir está lançando um disco novo agora e você participou de 2 faixas, é isso? Sim, eu participei de 2 faixas nesse disco do Amir Sater, né? Que vai... o que vai ser lançado agora, né? Exatamente. Participou da gravação do disco do Guilherme Rondon, participou do disco do Paulo Simões, na faixa, inclusive, que eu divido com o Paulinho, que é o Sonhos Guaranis, que ficou muito bonito. Muito bonita a música. Como é que é essa parceria com o Almir, com o Guilherme? Conta pra gente. É muito bom pra gente, né, Mística? Porque com eles a gente vai aprendendo, né?
sempre a gente está aprendendo mais. Sempre a gente está aprendendo mais coisas. Porque eles não têm o que falar da capacidade artística, musical deles, né? Então a gente vai aprendendo sempre mais e mais com eles, né? E são maravilhosos amigos, são gente fina. Então, para mim é muito bom isso aí. Olha, já chegou aqui um outro pedido do Haroldo Borralho, lá da Vila Planalto, que está pedindo Jacaré ou Bela Vista. Mas, Haroldo, eu sinto muito, viu? Eu não posso deixar de fazer uma coisa aqui. Eu vou dedicar essa música para você, mas eu vou pedir pro Dino tocar uma música que eu acho que é o grande carro-chefe dele. Eu acho que você também concorda comigo. Uma música que eu vou pedir para você falar rapidinho, que é Gaivota Pantaneira. Gaivota Pantaneira. Eu prometo que ele volta aqui, ele vai cantar essa música. Gaivota Pantaneira é do primeiro LP do Dino Rocha, né? É o alicerce do Dino Rocha E é linda, viu, Dino? Eu sou uma que fã vai dessa ser música. a cobertura do Dino Rocha. É o alicerce e a cobertura dessa música, né? Que legal. E antes de tocar essa música, eu quero mandar dedicado com a sua licença. Claro. Lá pra casa, eu tenho 3 gurizinhos lá, né? É o Tata, o Maninho, o Titico, a minha esposa, o pessoal lá de casa, né? Essa música Gaivota Pantaneira, não vou falar muito porque essa aí está se tornando já um hino, né? É a nossa música matogrossense, que fala do Pantanal. Gaivota Pantaneira é do Dino Rocha e do saudoso Zacarias Mourão. Olha, que legal. Essa é novidade pra mim. Vai Gaivota Pantaneira, cantando esse Brasil Colosso. Vai convidar a gente brasileira para conhecer o nosso Mato Grosso. Esse piado da gaivota aí, né, Dino? Gente, o programa está chegando ao final. É uma pena muito grande. A gente recebeu aqui da Paula Figueiredo Ortiz, da Santa Fé, o Merendá Padiu, que é eles estão lá comendo churrasquinho, assistindo o programa. Tem que agradecer o pessoal todo, né, Sem Nica? dúvida. Eu estou Tanto muito feliz, viu? música, né? Estou muito feliz. O programa tá com tudo, né? Eu Tá fico vendo? satisfeito também. Muito E ó, obrigado a Dino, todos. estou devendo isso para você também, hein?
Olha, eu quero agradecer a sua presença, mas ele volta, viu, gente? Desse jeito a gente vai ter que trazer de novo, fazer um programa só com ele. Teve gente que já disse que 1 hora é pouco, viu, Dino? Com certeza esse grande tocador, que é o Dino Rocha, ele traz muitas coisas para a história da música sul-mato-grossense. Eu quero agradecer a você, aos seus parceiros, convidá-los para voltar numa outra oportunidade. Eu que agradeço muito, Misca, pelo seu convite, e a gente está às ordens. A hora que você convidar, é uma ordem para mim, viu? Tá legal, Dino. Dino. A gente já fez umas viagens, já rimos muito juntos. E amanhã tem um almoço, hein, Misca? Amanhã tem um? Tem um almoço lá no Centro Comunitário da Copa Sul, Dino Rocha com música ao vivo. Ó, tá vendo aí, ó? Falou? Vocês que estão aí. É um almoço de confraternização. Confraternização? Não, eu falei errado. Um almoço beneficente. Beneficente, é isso. Então, é pra todo mundo ir. Vai lá, amanhã, a partir das 11 horas, lá no Centro Comunitário da Copa Sul. Da Copa Sul. Então, você já aí tá dado o recado. Para você que ficou ligado no Som do Mato, um excelente final de semana. Lembrando que no próximo sábado nós estaremos aqui sempre a 1 hora, um pouquinho depois do programa Caras e Coroas, né? Nós vamos estar com Lenilde Ramos, uma outra sanfoneira que faz um rock de botina, e o grande cantor João Figa. Até o próximo sábado. Eu espero você.